Mano, eu dei uma captura disso. Olha, entrar aqui no Roblox. Vou dar provar pra vocês que eu realmente perdi minha conta. Eu perdi minha conta geral. Tipo, aperto em conectar-se. Aí não tive o Easy Game 9. Aí eu boto aqui, Luiza Games. 5, 9. Eu vou botar a senha. Gente, já botei minha senha. Então eu vou conectar. Ó. Tem que esperar um pouquinho, né, gente? Quer dizer, tem que esperar 1.000 anos pra isso. Aí aparece o negócio, né, de entrar no grupo, né? Aí espera 1.000 anos. Aí eu faço assim, né? Boa. Aí não entra. Nome de usuário com senha incorretos. Eu tento até a senha de outro jeito. Não dá. Não dá. Senha de outro jeito. A minha senha é Luiza. Já sumiu assim?